Boa tarde, meus amigos. E aí, como é que vocês estão, pessoal? Tudo em paz? Espero que esteja todo mundo bem. Com a graça do bom Deus aí. Estou mais uma vez no mato, pessoal. Ó. Escutando o canto da natureza, né, pessoal? Que isso é uma maravilha, isso é uma terapia pra gente, né? Se a gente bem soubesse, pessoal. Não todo dia, né? Que nem todo mundo pode fazer isso todo dia, mas uma vez por mês, né? Ou duas vezes por mês seria bom, pessoal. Andar um pouco no mato, sentir o cheiro do mato, né? Escutar as aves dos pássaros, né? O canto das asas brancas, não é não? Dos pássaros pequenos, dos pássaros grandes. Isso é uma terapia pra gente, pessoal. Isso, não sei se vocês são assim, mas eu, quando eu vou no mato, as preocupações todas saem tudinho, pessoal. Quando eu chego no mato, minhas preocupações, pode dizer que eu nem tenho, né? Mesmo que volta depois, mas o importante é que eu sei que no mato é uma terapia profissional. E foi Deus que deixou, né, pessoal? Deus deixou essa natureza maravilhosa pra gente aí curtir, né? Sentir, né, não? Sentir o ar, sentir o aroma, o oxigênio limpo, né? Que coisa gostosa é essa, não? Isso aí, pessoal. Hoje eu tô aqui na tocaia aqui. A gente fala tocaia, pessoal, mas é porque é um termo que a gente usa pra espera, né? Ou então pra moita feito de garrancho, né? Tocar é um termo que a gente usa para esperar ou observar algo, viu? Estou aqui hoje aqui, tô no tocaia aqui ou na espera, né? Estou aqui esperando aqui, aguardando, se Deus permitir, vai aparecer alguma verdadeira aí para nós registrar para nós aí, uma verdadeira, pomo de banda ou até marreco, socó, galça. Vamos aguardar aí, pessoal. Estou na beira da lagoa, se dá para você escutar as marrecas cantando aí, ó. Tão longe. Parece que ela está na outra lagoa. Mas creio que mais tarde elas aparecem aqui. Aí eu tenho como eu filmar para vocês. É isso aí, meus amigos. Pedindo aí quem não foi inscrito, vai se inscrevendo aí para dar aquela força para nós. Viu? Se inscreva, compartilha, comenta, tá bom? Deixa seu like, meus amigos, para fortalecer nosso canal. Viu? Deixa seu like, comenta, né? Compartilha. Aí o YouTube vê que vocês estão gostando dos vídeos, né? Aí, em vez dele parar o vídeo, ele vai passar para mais pessoas, entendeu? E desde já agradeço cada um de coração, pessoal, tá bom? Nós somos no YouTube aí, nós somos uma família, né? Já estamos aí com 1.382, se eu não me engano, é do 83, viu? Muito obrigado cada um de vocês aí, um abraço para cada um especial aí, tá bom? E vamos ficar em silêncio agora, pessoal, e observar a natureza. Que isso é belo demais, e não o canto da natureza, tá bom? Um forte abraço e fique com Deus. Fui!
É, meus amigos, já é quase 6 horas, né? Você viu lá que viu uma primeira, depois veio mais duas, ficou três, né? Junto aí. A graças a Deus aí deu uma filmagem boa, pessoal. É isso aí, meus amigos. Gostou do vídeo? Deixa seu like, compartilha e comenta. Um forte abraço e até a próxima, meus amigos. Fui!